O Dia Mundial da Saúde será comemorado em Divinópolis com várias ações aqui na Praça da Catedral. Converso agora com Fernanda Francisqueto, que é uma das organizadoras do evento. Fernanda, como que será esse evento aqui na praça? Bem, vai acontecer aqui na Catedral no período de 9 ao meio-dia. E nós vamos ter diferentes atividades com ênfase este ano nas práticas integrativas complementares. No palco, nós vamos ter atividades corporais ligadas à medicina chinesa, como o Lian Kun, o Qigong, mas também vamos ter alongamento, zumba e outras ações de palco. Na praça, vamos ter estandes de atendimento, de ações educativas para o diabetes, a questão de uso de ervas medicinais e tóxicas e também ervas que são usadas no nosso dia a dia para alimentação. Vamos ter um estande sobre o Pilates e também estandes de orientação da própria alimentação, dos cuidados que a gente tem para uma vida saudável em relação à nutrição. Toda a população pode participar? Toda a população deve participar. A gente tem uma parceria com a UFSJ, com a UEMG, a Secretaria Municipal de Saúde, no qual nós vamos estar oferecendo essa vivência diferenciada do cuidado da saúde para o divinopolitano. Então, por favor, reforça o convite para o pessoal de casa. Bem, vai acontecer sábado, dia 9, de 9 ao meio-dia. Todos estão convidados a virem à Praça da Catedral e conhecer essas práticas alternativas. Muito obrigado pelas informações. Matheus Gustavo para a TV Candidez.